Fala galera tricolor, estamos chegando com novas notícias do Flusão. Já deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para ficar por dentro de tudo o que acontece no Tricolor das Laranjeiras. E antes de irmos à notícia, você gostaria de ganhar dinheiro sem sair de casa? Clique no link aqui na descrição e saiba de todos os detalhes. Galera, o técnico Diniz até o momento parece que manterá o erro de escalar como time titular para o Fla-Flu de hoje. Ele manterá o Fábio no gol, que vem entregando a paçoca em vários jogos, e manterá também o Caio Paulista na lateral esquerda, que terá como embate o Rodinei do Flamengo, que está em boa fase. A única mudança boa, galera, é o retorno do volante André. O resto, nada mudará. Nada de Marcos Felipe, nada de Cris Silva para segurar ali na lateral esquerda. A gente vai de mal a pior, galera, na minha opinião. E você, o que acha dessa escalação, Tricolor? Deixe sua opinião aqui nos comentários. Canal Sou Tricolor, seu canal sobre o Fluminense no YouTube.